Este é o nosso programa Fala Meu Povo, que puxamos para as quartas-feiras, às 11 horas da manhã. Nesse programa, a gente procura escutar o nosso povo, escutarmos-nos a nós mesmos, como membros honrados desse povo brasileiro. E esta escuta do nosso povo que fala, que precisa falar, tem o direito de falar, tem o dever de falar, essa escuta do que o povo fala é atenta ao que o povo expressa de fato, aquilo que é dele e aquilo que não é dele. Quando eu falo em povo aqui, eu arranco de um conceito de povo, o povo cujo núcleo é a classe trabalhadora nas suas milhares de diversidades na produção econômica. Milhares, milhões de atividades dos trabalhadores, das trabalhadoras, da classe trabalhadora. Infinito número de atividades. Eu me refiro à classe trabalhadora quando falo em povo. Sim, porque a classe dominante, a casta econômica dos 1%, incluindo um pouco mais de outros setores do que 1%, não trabalha, vive do trabalho alheio, portanto não é povo. Aqui nós não incluímos esses setores como membros do povo brasileiro. Então a minha saudação ao povo. E também aqueles que não são do povo, que querem ouvir o que o povo fala. Fala, meu povo. Sempre pedindo a vocês que deem likes aqui nos vídeos do nosso canal. Nunca peço aqui com base em sabor. Se gostou, dá like. Se não gostou, dislike. Não. Deem likes, por gentileza, todas as pessoas conscientes, isto sim, da sua presença, da sua importância na sociedade brasileira, deem likes aqui, por favor, nos nossos vídeos, no nosso canal. Inscrevam-se no nosso canal. Comentem, olhem os comentários. Hoje farei comentários, farei análise e reflexões aqui a partir dos comentários de vocês. E também ativem o sininho para receber as novidades e compartilhem os nossos vídeos, por favor, além de darem atenção ao nosso Pix, @domorvandil@gmail.com, que está aqui embaixo por um determinado tempo. Deixa eu contar uma pequena historinha para vocês. Eu caminho no mínimo 3 vezes por dia em marcha batida, orientada, com propósitos educacionais físicos, na busca da saúde. Nesta terça-feira, eu adentrei aqui em Goiânia, na Quinta Avenida, e pela calçada percebi uma mulher que acabara de atravessar a faixa de segurança, me abordou muito queixosa, revoltada, acusando um motorista de não respeitar a faixa dos pedestres, visto que ela acabara de passar, nem terminara o trajeto da travessia daquele lado da avenida, próximo à Secretaria de Estado da Educação. E o homem arrancou, quase de arrancando sapatos.
Ela disse, é uma barbaridade, isso não tem respeito, não, nem acabou, eu, nem acabei de atravessar a rua e ele quase me atropelou, tal, e despejou sobre mim toda uma raiva ali do sujeito. Porque essa gente não tem educação, porque não tem fiscalização, porque isso tudo é culpa do governo, enquanto esse governo está aí, as pessoas de bem se encontram presas. Entendi. A abordagem acho que era para me atingir. Ela deve ter, já deve ter assistido algum vídeo meu. E o objetivo era me alvejar com ofensas. Ela só se acalmou quando eu disse, pois é, e aqui no estado de Goiás nós temos um coronel e um grileiro como governador, não é? Aí ela fechou a matraca e entrou no ambiente de secretaria, parecendo-me uma professora. Isto para mim quer dizer o seguinte, a santa rebeldia de alguém que integra a classe trabalhadora, considerando que ela seja professora. Uma rebeldia que a classe trabalhadora deve ter, deve ostentar, deve alimentar. Não se acomodar nunca com a exploração, não se acomodar nunca com o atropelo dos seus direitos. Só que no caso da professora que me abordou daquela forma, uma rebeldia mal orientada, com uma bandeira rasgada. Porque ela considera que os patriotas otários, terroristas, que agrediram Brasília, atacaram os três poderes, símbolos da República Brasileira, com ódio com o que fizeram, é considerá-los cidadãos de bem, é uma visão obtusa, turva, suja, desviada, que desmerece a sua condição como trabalhadora. Rebeldia correta, bandeira rasgada. E é nisso que muitas e muitas vezes setores amplos da classe trabalhadora embarca, votando em programas, em candidatos, em projetos lesivos aos seus interesses, e falo aqui interesses do ponto de vista ideológico, seus interesses de classe, os seus direitos de classe, lesivos aos interesses da sua pátria, se vendem e se entregam à pornografia da destruição patriota otária. Cidadãos de bem, como cidadãos de bem que tentaram zerar a República Brasileira, por pouco não incendiando todos os seus símbolos, jogando o Brasil na obscuridade, tentando provocar uma ditadura militar imperialista que levaria esse país a um caos incontrolável por muitas décadas. Cidadãos de bem, então eu preciso aprender a escutar o povo, e ali uma mulher do povo, uma mulher trabalhadora, uma mulher professora, uma mulher do campo da educação, os ensino quanto pode alguém equivocadamente trilhar um caminho obscuro e no exercício da educação ainda prejudicar tantas pessoas que precisam da educação. Esse é um comentário que eu compartilho com vocês, porque é alguém do povo que fala, e nós precisamos mostrar quando o povo tem a sua consciência conspurcada, suja, feita lixo da burguesia, feita lixo do fascismo, feita depositário mais imundo do neoliberalismo. E é triste. É triste porque nada melhor para a casta dominante que manipula o mercado, manipula tudo,
contar com os próprios trabalhadores contra eles mesmos. Então é triste ver trabalhadores servindo de bucha de canhão, servindo de fera para comer, devorar os seus próprios irmãos e irmãs de classe. E outro comentário aqui vem do Mato Grosso. Foi no programa de ontem, pela manhã, no chimarrão.com, Dom Urvandil, do senhor Jefferson Barbosa Saraiva. O seu Jefferson, sem querer, disse uma verdade, pois naquele comentário, naquela reflexão, naquela análise, eu me referi a alguma coisa sobre o governo do presidente Lula, que evidentemente precisa avançar, evidentemente, na entrevista que ele deu ontem no portal 247, percebe-se que ele mesmo está preocupado em avançar em favor do povo brasileiro, aprofundar as políticas públicas, aprofundar a distribuição de renda, ampliar as reformas, tanto financeira, quanto agrária, quanto trabalhista, no sentido de abranger os interesses, necessidades e direitos da classe trabalhadora, não como aquela que fez o vampirão Michel Temer, e depois, desgraçada ainda mais por Jair Bolsonaro. Aí então o senhor Jefferson Barbosa fez um comentário que tem um conteúdo verdadeiro e o resto tudo mentiroso. O seu Jefferson Barbosa, com desrespeito ao presidente da República, disse uma verdade. Não vejo diferença entre o Lula, e como ele é analfabeto, não, se ele usou o artigo O antes de o Lula, deveria ter usado também contra o Bozo. Não vejo diferença entre o Lula e Bozo, que ele escreveu com B minúsculo. Esse tipo de comentário mostra bem que ele não vê mesmo. Como muitas pessoas não veem, não enxergam. Elas se encontram com os olhos vendados, com a consciência absolutamente sob uma cortina pesada de alienação, de ignorância, de apatia, de até desrespeito à sua própria condição de classe. Cegueira total. E a minha amiga professora Damasceno do Couto foi muito feliz quando ela pontuou alguns aspectos das imensas diferenças que ela chamou de abismais entre Jair, joia, genocida, miliciano Bolsonaro e o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E ela mostrou, de um lado, como eu mostrei na fala sobre as armas, de um lado, o regime da morte contra os Yanomamis e a questão de Marielle, cuja irmã presente no ministério e ativa no ministério do presidente Lula, é uma demonstração de que há envolvimentos milicianos da base do governo anterior, do desgoverno anterior, com o assassinato de Marielle de Anderson. E a minha amiga, então, mostra claramente a diferença entre o regime da morte
e o presidente Lula, que se abraça obstinadamente a um projeto de vida. Que o seu Jefferson não vê, porque ele não enxerga. Ele tem uma visão ideológica, uma visão política, uma visão de classe traidora, embotada, cega. E ele fala em cúpula política, porque o seu Jefferson, na sua imensa ignorância política, seu analfabetismo abismal, pensa que a responsabilidade das desgraças do Brasil é dos políticos. E ele, na sua desonestidade intelectual, ao ser base eleitor de Jair Bolsonaro, tenta enfeitar chamando-o de bozo, fazendo-se apático, neutro, quando na verdade ele não é neutro, ele é da base, ele é defensor de Jair Bolsonaro. E ao falar em cúpula política, ele segue esse discurso que vem de Moro, esse discurso adotado por Jair Bolsonaro de ser contra a política, como teatro, porque nunca ninguém fez tanta política e faz política quanto Jair Bolsonaro e os seus seguidores, como o seu Jefferson, que falam e pensam em política o tempo inteiro, mas a pior das políticas, a políticas contra o Brasil, políticas contra a classe trabalhadora, políticas contra a produção, políticas contra a independência nacional, políticas contra o desenvolvimento brasileiro, políticas contra a distribuição de renda, a política imperialista neoliberal. Mas eles não gostam de falar em política. Eles não gostam de falar a política do povo. Eles não gostam de falar na política que emancipa popularmente a nossa classe mais sofrida. A política que defende os direitos dos negros e negras à participação na sociedade de igual para igual. A política que defende os direitos de LGBTQIAP+, e serem tratados como gente. A política das mulheres trabalharem tão competentes quanto ou até mais do que os homens, os mesmos direitos salariais. Isso eles não gostam. Eles gostam da política de quem puxa o saco, da casta patronal, da casta dominante, de quem acham que ganha o pão, quando na verdade eles ganham migalhas dos tubarões que comem tudo ao redor e largam algumas migalhas para aqueles servos, escravos, obedientes e, como ele diz, cegos, não vejo. Então, ao ouvir gente como o seu Jefferson, a gente aprende que o nosso povo não é puro. Grande parte do nosso povo traiu as suas origens. Alguém que é filho de uma trabalhadora, que morreu do coração, vítima da brutal injustiça, inclusive da falta de cuidado com a sua saúde. Alguém que é filho de um trabalhador que é guarda do Banco do Brasil. Então, ao ouvir o nosso povo, nós ouvimos isso também. Desde uma certa tolerância educativa, democrática, burguesa. Quando ainda se tenta educar, se tenta abrir os olhos, se tenta fazer com que gente como o seu Jefferson veja, já que ele não vê, ele veja as diferenças imensas. Ora, não vê diferença entre presidente Lula e Jair Bolsonaro, é uma coisa impressionante.
Lula foi perseguido desde a infância, passou pela classe trabalhadora como líder sindical, sempre perseguido porque estava e militou do lado certo. De que lado estava Bolsonaro? Jogando bombas em quartéis, trapaceando superiores, pensando no seu salário, seus soldos. Construindo uma história obtusa, uma história obscura, uma história de relações que todos identificam como milicianas, enquanto o presidente Lula enfrentou a ditadura militar nos seus momentos mais duros, mobilizando a classe trabalhadora, por isso mereceu chegar ao governo como presidente da República. Participou da Constituinte, na organização da Constituição brasileira que aí temos, é a que conseguimos, só errou quando não assinou a Constituinte, a Constituição. Mas estava lá lutando pelos interesses da classe trabalhadora. Onde estava Jair Bolsonaro? Com essa história de preguiçoso que durante a presidência da República chegou a trabalhar 20 minutos por dia, se é que se chama aquilo trabalho, com as suas motocicletas. Como não há diferença? Na hora em que foi criminalizado, como a tentativa de criminalizar a militância política, articulação política, atividade política, organização política, que é direito do povo brasileiro, sobretudo da sua classe trabalhadora, o presidente Lula enfrentou a prisão injusta, condenações sem provas, todas elas arquivadas por falta de provas, mal feitas, mal encaminhadas, com falta de neutralidade do falso juiz. Lula enfrentou a prisão de cabeça erguida, arrebanhou o mundo todo ao redor dele em solidariedade a ele e saiu de lá para se eleger presidente da República. Onde está Jair Bolsonaro? Saiu de forma desonrosa do governo brasileiro. Nem saiu pela porta dos fundos, porque não estava no palácio quando fugiu do Brasil. E se encontra em estado de fuga nos Estados Unidos, fazendo política com Trump. Como não há diferença? E tudo que fez no Brasil se enquadra numa palavra: genocídio. Destruição de todos os direitos, incentivo da morte de milhares de pessoas por causa das armas. E outras tantas centenas de milhares morreram por causa da falta de vacina. De um governante que debochou do povo, desfez o sofrimento do povo. Como não há diferença? É preciso abrir os olhos, é preciso erguer a consciência de classe, é preciso assumir-se honradamente como trabalhador para enxergar. Senão não enxerga mesmo, com os olhos dados pela burguesia, que acha que dá emprego para alguém, que acha que dá pão para alguém, que faz a cabeça de milhões e milhões de trabalhadores e trabalhadoras contra si mesmos, como esta senhora que me inspirou o começo do programa de hoje. Então, escutemos o nosso povo naquilo que é de pior, injetado lá dentro como veneno mais acre, mais mortal à sua dignidade, que é a ideologia da classe dominante, com as suas políticas perversas, injustas, nojentas, humilhantes, indignas, políticas de desemprego, políticas da doença, políticas do péssimo transporte coletivo, políticas das cidades
inchadas, com misérias para a classe trabalhadora, enquanto a burguesia mora das mansões mais requintadas, dos lugares mais belos do planeta Terra, porque esta burguesia brasileira não mora somente no Brasil. Mora em Miami, mora em Tóquio, mora em Nova York, mora em vários lugares, inclusive no Brasil. Então é preciso ver. O seu Jefferson, um dia ele verá. Ele tem 49 anos de idade, daqui a 11 anos ingressará na idade como idoso, na fase como idoso. Até lá ainda há tempo de viver. Até lá ele é conclamado a escrever em algum momento. Agora eu vejo a diferença. Agora eu vejo o meu papel. Agora eu vejo a minha condição de classe. Agora eu vejo e assumo a minha condição como classe trabalhadora e não como traidor da minha classe trabalhadora. Agora eu vejo que a morte da minha mãe foi absolutamente injusta. Por falta de cuidado, por falta de educação, da saúde. Agora eu vejo que os sofrimentos que meu pai impetrou sobre mim foram parte que colaram no meu lombo, colaram na minha pele, colaram no meu psiquismo, parte da opressão imposta pela classe trabalhadora, pela classe opressora, que rouba da classe trabalhadora a educação, rouba da classe trabalhadora a consciência, que rouba da classe trabalhadora a fraternidade, que rouba da classe trabalhadora o carinho que ela deve para com os seus. Muito obrigado, minha querida professora. Que escreveu tão bonito aqui, e a Luiz Mar Manuel também, pelo seu comentário inspirador. Mas não deixo de agradecer também ao seu Jefferson Barbosa por mostrar, mesmo que seja sem intenção, a mostrar a sua cegueira, para que a gente conte com essa contribuição para ajudar a alertar aqui. Só quem defende trabalhador é trabalhador. Só quem defende a classe trabalhadora são as trabalhadoras e os trabalhadores. Ninguém mais. Mas é preciso consciência para isso. É preciso ver. É preciso enxergar e é preciso agarrar esta classe, a gana que ela merece. Abraços proféticos e revolucionários.